time to see. Why we don't bring the day humility? Why we don't change all the good seeds? Why we don't change the reality? Why you not see? Some people think that I'm better than others. What they say they know, what they don't know. Why we don't understand that we are all brothers and we need we are strangers, friends and lovers. In dialogue, why don't have more fun? Why don't we love to fight it for? Why we don't believe from the humility? Why we don't change the reality? Why we don't change the reality? Why you and not me? Nessa, então, recebendo nesta terça-feira a banda Grass Effect. Finalmente vieram fazer um som aí, né, Bira? Pois é, finalmente tiramos esse trabalho aí da gaveta e estamos botando na rua aí no mercado. E a gente está muito feliz porque finalmente a gente conseguiu reunir um grupo para montar a banda. É um projeto que já existia na nossa ideia e nas nossas gavetas há alguns anos. E aí a gente finalmente conseguiu reunir um time bom aí de músicos pra formar a banda e estamos botando na estrada aí o negócio. Cara, Bira, quando eu vi vocês fazendo um som e já tinha ouvido as gravações, né? Tu vem da Zumbiros Palmares, que é uma banda que tem muita música brasileira como influência, né? O Andreade também vem aí do Fruê, né? Os Cozinheiros, vem, né, do Subtropicais. E eu queria que tu falasse um pouco sobre esse conteúdo das letras em inglês, né? Já que as letras são em inglês, tem uma tua banda paralela, uma banda que valoriza muito a música brasileira. Sobre o que vocês falam nas letras, cara? Cara, assim, é uma questão que sempre nos perguntam, assim, até... E o fato de eu ter uma banda com a Zumbira, onde eu faço letras em português, me defende um pouco, sabe? Tipo, claro. Pô, eu faço letras também em português, claro. Mas a gente tinha uma ideia desde o início com o Grass Effect de fazer um som que tivesse um alcance maior, que tivesse uma tentativa de criar uma mensagem universal que chegasse no público maior que só o público que entende as letras em português. Então eu comecei a fazer letras em inglês e o André é o compositor da maioria das músicas e a gente conseguiu fazer uma parceria que era muito produtiva, assim, porque ele me passava as bases e eu já colocava as letras em cima direto e escrevia às vezes em cima, então isso facilitava bastante. E basicamente a gente faz letra em inglês justamente por isso, assim, porque a gente quer que a nossa mensagem tenha um alcance maior que o Brasil, a gente quer alcançar um público maior mesmo. Tanto que o primeiro disco se chama A Message to the World, que é uma mensagem para o mundo, que é mais ou menos o que a gente está querendo fazer mesmo e resume bem o conceito da banda. E o ritmo escolhido também é o reggae, que é um ritmo bem universal já. É justamente essa a ideia mesmo, que a gente queria unir o reggae, que é uma linguagem universal, que tu vai achar banda de reggae
tudo quanto é parte do mundo, até no Japão tem banda de reggae, e juntar com isso uma linguagem, um idioma que é mais entendido no mundo inteiro, né? Então fica fácil de a gente atingir uma mensagem mais universal, assim. Cara, nos shows de vocês, vocês também tocam aí Bob Marley, The Wailers, Groundation, UB40, e vocês gravaram o som do UB40, né? Food for Foto, né? Isso. Como é que foi, cara, gravar esse som e ter autorização, né? Cara, não foi só gravar, né? Vocês entraram em contato, sim, né? Sim, sim. Na verdade, assim, eu entrei em contato com o Brian Travers, que é o saxofonista e é um dos fundadores do UB40, né? Uhum. E do nada, assim, cara, achei ele no Twitter, mandei uma mensagem, ele me mandou o e-mail dele pessoal por mensagem, disse, me manda um e-mail e tal. Uhum. E a gente começou a conversar, eu mandei algumas músicas do Grass Effect pra ele achou muito legal, elogiou pra caramba, assim, disse que foi uma coisa que mexeu com a família dele lá na casa dele. Uhum. E aí era uma banda que pra nós é sempre bem emblemática, assim, o UB40 é uma influência forte da banda. E que também tem essa mensagem universal, né? E tem essa busca de... É uma coisa do reggae, né? De buscar um entendimento, falar de amor, falar de fraternidade, de união, né? Nas músicas. E essa música é muito legal e faz parte do primeiro disco do UB40, que completou 30 anos, esse disco, o ano passado, parece. E aí a gente fez uma versão da música e mandamos pra eles, pra ver o que eles achavam. Eles acharam demais, e a gente resolveu pedir, assim, humildemente, vocês deixam a gente gravar e botar num disco? Daí o cara, claro, cara, só botar os créditos lá pra gente. Aí mandou por e-mail as informações que a gente precisava e autorizou a regravação. Eu acho que essa música vai estar no segundo disco que a gente tá aprontando aí pra esse ano. Legal, e o pessoal pode conferir também o show de vocês. Agora no Teatro Bruno Kiefer, né, no sexto andar da Casa de Cultura Mário Quintana. O show acontece amanhã, 8h30 da noite. Vai ter também algumas projeções, né? Vocês prepararam, né, em telão que tem, é isso? Isso, a gente tem algumas projeções preparadas, alguma coisa que define um pouco do conceito da banda visual, né? A gente trabalha muito com a cor verde, com a ideia de um efeito verde que se espalhe pelo mundo e que traga boas vibrações e vibrações positivas. E o show é amanhã, às 8h30, lá no Teatro Bruno Kiefer. A gente faz um segundo show na semana que vem, na quarta-feira, na Sala Álvaro Moreira. Uhum, legal. E são os dois shows, assim, de estreia da banda aqui em Porto Alegre. Assim, a gente tá bem feliz por isso também. A gente acabou de curtir a música Why, né? A primeira foi qual? A primeira foi Share. Muita gente fala que é o hino do Facebook, né? Compartilhe, nome da música, compartilha tudo. Ali tem tivemos, então, tivemos o porquê e agora teremos o quê? Pra finalizar a participação de vocês no programa de hoje. Agora a gente vai tocar uma que se chama Questions, que é a minha única composição que eu fiz a música e letra do grupo, assim. Obrigado, boa sorte no show amanhã. A gente segue o radar com o som da rapaziada do Grass Effect. Valeu, até mais aí, pessoal.
Esse foi o som da banda Grass Effect. E era isso, o Radar de hoje vai ficando por aqui. A gente volta a se encontrar amanhã, 6:30 da tarde, para curtir mais o programa Radar ao Vivo. Lembrando que esse programa é reprisado às 2 da manhã. E com essa proposta que o Radar tem de sempre mostrar a produção musical e cultural aqui do Rio Grande do Sul, junto com a TVE, que está comemorando seus 40 anos neste próximo sábado, vou passar um toquezinho cultural aí de um evento muito legal que tem tudo a ver com a produção local, já que hoje em dia os compositores, os músicos já não aceitam não ter espaço, estão criando seus próprios espaços aí. Hoje existem vários coletivos aí de compositores e hoje tem mais um espaço acontecendo lá no Bar Divina Comédia. Tem a festa Melhor Daqui com as bandas Lasca, Russa, Estéreo Monos, Flores por Favores e Dr. Henk. O Divina Comédia fica lá na Rua da República, 649, na Cidade Baixa. E para finalizar o Radar de hoje, a gente assiste o clipe da música I'm Fine, do Dr. Henk. Valeu, até mais.